É, pois é, como eu estou viajando aqui na Europa, eu não consegui chegar a tempo de fazer a sessão pipoca. Mas a Tati, ela vai trazer para vocês as novidades de semana que eu escrevi para ela fazer, tá? Fala aí, Tati. Muitíssimo boa tarde! Boa tarde pra ela! Sexta-feira, sua linda! Boa tarde, amigo PH! Boa tarde pra todo mundo! E tá começando mais uma sessão pipoca! Então vamos começar, que eu tô cheia de dica e todo filme que tá estreando no cinema. Então você corre, pega seu baldinho de pipoca, anota as nossas dicas e corre pra sala do cinema pra ver se tudo é bom conforme a gente também tá achando que é, né? Vamos começar a primeira dica do Sessão Pipoca dessa semana: Tudo em Todo Lugar ao Mesmo Tempo. Tudo em Todo Lugar ao Mesmo Tempo é um filme que acompanha uma mulher de meia idade que emigrou da China, deixando seus pais para trás para seguir o sonho. Aí os dois abrem uma lavanderia. Ela luta para lidar com tudo, incluindo com um relacionamento péssimo com o pai dela e a filha, como se não bastasse enfrentar a crise pessoal. Essa mulher precisa se preparar para uma reunião desagradável com uma burocrata que é uma auditora da Receita Federal. Tem tudo para dar errado. Em determinado momento, a agente Severa perde a paciência e uma inexplicável fenda no multiverso se abre, se torna uma possibilidade para exploração reveladora de realidades paralelas. Ela parte rumo a uma aventura onde, sozinha, vai precisar salvar o mundo e impedir que uma entidade maligna destrua as finas e incontáveis camadas do mundo invisível. Assassino sem rastro é a nossa segunda dica. Um assassino de aluguel descobre que se tornou um alvo depois de se recusar a concluir um trabalho para uma perigosa organização criminosa. Ele planeja se aposentar logo, mas recebe uma última tarefa antes que consiga realizar tal desejo de vida. O alvo é simples: uma pessoa. Isso até ele descobrir que o alvo é uma garota. Preso em um dilema moral, ele se recusa a concluir um trabalho que viola o seu código de ética e então pede para cancelar o contrato, mas descobre que a garota foi morta por outro assassino. Isso o coloca contra um agente do FBI que foi quem reabilitou a menina depois que seu pai foi morto. Ao voltar contra o FBI, ele se propõe a eliminar os traficantes de crianças, mas sua grave perda de memória acaba sendo prejudicial para sua saúde e missão. Com o objetivo de se vingar, mas com a saúde violada, ele é reforçado a questionar todas as suas ações, se perdendo na linha entre o certo e o errado. Última dica: Dissonantes. Dissonantes é sobre um guitarrista velho que vive no passado de seus dias de glória e sucesso que fez nos anos de 1990. Ele vive a desilusão permanente de que um dia irá gravar um disco perfeito e de grande sucesso. Mas como não vive fazendo sucesso há muito tempo, ele acaba morando num estúdio de música improvisado nos fundos de casa de uma senhora junto com a sua esposa. Um dia qualquer, seu mundo acaba quando a esposa o abandona. Sozinho e sem dinheiro algum, o cantor se vê obrigado a alugar seu precioso estúdio para Loli, que é a pupila do seu antigo parceiro de banda. A exposição de Paulo ao furacão Loli, o conflito que as convicções dela causam e a ebulição desse embate de gerações vai levar Paulo ao extremo de repensar toda a sua vida. Essa é uma comédia, digamos, interessante. E talvez valha a pena assistir, sim. Essas foram as dicas do Sessão Pipoca dessa semana. Se você curtiu, comenta na live, encaminha para os amigos, manda para toda a família e aproveita o final de semana para acompanhar tudo que é sucesso nos cartazes do cinema. E sexta-feira que vem, a gente está aqui com mais dicas do mundo cinematográfico. Beijo, tchau! É, pois é, semana que vem a gente tem mais novidades para vocês aí no Sessão Pipoca. Eu tô terminando minha viagem, semana que vem estarei aí no Brasil. Tchau!